Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM. Armando Alves, o nosso comentador e jornalista desportivo, uma vez mais está connosco em antena desta feita. Vamos falar especificamente de... Bom dia, Armando Alves. Olá, muito bom dia. Vamos falar do centenário do futebol Algarvio, que está a ser comemorado. Está marcado para o próximo domingo o encerramento, com uma sessão solene nas instalações da Universidade do Algarve. E é uma boa ocasião para falarmos do futebol e também do futsal em Portimão, uma vez que dois clubes do concelho, o Portimonense e o Sport Clube, os Leões Portimonenses, que tiveram uma existência efêmera, foram dois dos fundadores da Associação de Futebol do Algarve. Mas antes da Associação de Futebol do Algarve já havia futebol em Portimão. Pois, e tu ultimamente contribuíste muito para a Associação de Futebol do Algarve com um livro inédito, não é? É verdade, um livro precisamente com a história do futebol no Algarve. Exato, exato. Já aqui falamos, mas hoje vou focar mais especificamente sobre a história do futebol em Portimão, que teve um grande impulso através do José Pires de Azevedo, que estudou em Inglaterra e que trouxe a primeira bola de futebol para a cidade. Depois incutiu o gosto pela modalidade num grupo de jovens que tinham na sapataria do mestre Amadeu de Andrade, ali perto da Casa Inglesa, na esquina da Rua de Santa Isabel, era aí que era a sapataria do mestre Amadeu de Andrade, e foi aí a primeira sede também do Portimonense. Há alguns episódios interessantes. O primeiro campo de futebol era também aí, no chamado Terra do Cais, onde está hoje aquele jardim que ali temos. Quando a maré estava muito cheia, o campo ficava muito encolhido e, portanto, os jogos tinham que ser marcados quando a maré estava vazia. De acordo com a maré vazia, não é? É verdade. Em Lagos também era assim, noutras localidades do Algarve também era assim nos primeiros tempos. Estou-me a lembrar num campo de futebol que havia ali no Estrumal, né, da Malta. Também acontecia essa faceta. É verdade. Depois, mais tarde, as margens aqui do Rio Arado em Portimão foram regularizadas, foi construída aquela muralha e deixou de haver esse problema, mas nessa altura já também o futebol não se jogava ali, jogava-se no campo das Alcaçarias. O campo das Alcaçarias situava-se onde está hoje, nas instalações da EMARP e da PSP. O campo das Alcaçarias foi utilizado durante cerca de duas décadas e depois o futebol em Portimão passou a disputar-se onde ainda hoje se disputa, no estádio municipal, do propriedade do Portimonense. Depois o Portimonense passou por uma grave crise financeira, teve que vender o espaço e continuou a utilizá-lo pagando uma renda. E depois, mais tarde, os proprietários, para seguir o 25 de Abril, o Portimonense deixou de pagar a renda. Os proprietários agiram judicialmente e depois houve um acordo com a Câmara em que o terreno passou para a propriedade do município. Paralelamente, houve durante algum tempo um outro campo de futebol, o campo do Boa Esperança, ali entre o estádio municipal e o Continente, mais ou menos. O Continente, não? Exatamente. Aliás, há lá um edifício que se chama Edifício Boa Esperança. Boa Esperança, exatamente, precisamente no local. Exatamente, o campo estava aí. Mas importa referir que durante as pessoas hoje olham para o futebol em Portimão e olham para o Portimonense, e é verdade, é a principal força desportiva do concelho, mas durante largo tempo houve, digamos, a concorrência e a rivalidade de outros clubes, nomeadamente do Glória ao Morte e do Boa Esperança. Foram duas coletividades que tiveram excelentes equipas. O Glória ao Morte, inclusive, em 31-32, chegou a ser campeão do Algarve durante algum tempo. Depois, na Secretaria, o título acabou por ser determinado à repetição de um jogo, da final, com o Lusitano de Vila Real, e o Lusitano ganhou. E, portanto, o Glória ao Morte só foi campeão enquanto não houve essa decisão na Secretaria. Histórias cambolescas do nosso futebol algarvio. É verdade. E depois há um episódio que
o único campo de futebol era a propriedade do Portimonense, e o Portimonense decidiu aumentar para números, digamos, proibitivos o arrendamento do espaço aos outros clubes da cidade. O Glória ao Morte acabou aí, não teve condições para continuar. O Boa Esperança resolveu comprar o tal terreno. Primeiro alugou e depois comprou o tal terreno onde construiu o seu campo de futebol. E o meu avô foi jogador do Boa Esperança. Não sei qual era a posição que ele tinha lá no campo, mas sei que então, foi jogador. O Boa Esperança ainda se aguentou durante mais uns anos. Depois acabou também por extinguir o futebol. E com o dinheiro da venda do campo de futebol do Boa Esperança, construiu o primeiro cinema de Portimão e passou a dedicar-se mais a atividades lúdicas e recreativas, como ainda hoje sucede, embora ao longo da sua existência, e não há muitos anos, o Boa Esperança chegou a ter outras atividades esportivas, voleibol, atletismo, badminton, o professor Manuel Branco. O nosso Carlos Pacheco foi atleta do Boa Esperança. Exato. Muita gente. Estou-me a lembrar daqueles mais mediáticos, não é? Que toda a gente conhece. A secção do atletismo chegou a ser uma secção muito, muito forte. E no voleibol, o Boa Esperança andou pela terceira divisão nacional. Não sei se também pela segunda, mas pela terceira garantidamente andou. Isto, resumidamente, para dizer o quê? Que, estando a comemorar-se os 100 anos da Associação de Futebol do Algarve, importa referir o esforço, o empenho de todos aqueles que têm dado o melhor de si em prol do desporto da cidade e particularmente do futebol, sem esquecermos também esse parente mais novinho do futebol, que é o futsal, e onde o Portimonense tem brigado nas últimas épocas, estando representado na primeira divisão, havendo também outros clubes do concelho, nomeadamente o Boa Vista, o Pedra Mourinha, sim. O Jejups e o núcleo do Sporting de Portimão, que também praticam a modalidade, mas sobretudo Boa Vista, o Jejups e Pedra Mourinha, que têm apostado muito nas camadas jovens e têm formado muitos praticantes, alguns deles inclusive com presenças nas seleções nacionais dos escalões jovens, e portanto há aqui um grande esforço, um grande empenho, e tem havido ao longo destes 100 anos também momentos de glória, momentos de festa e de exaltação com a conquista de títulos, e portanto digamos que falamos hoje em 100 anos de história, em 100 anos de muitas vivências, de muita aprendizagem, de muito companheirismo, de exaltação dos valores do desporto e também, naturalmente, que sabe sempre bem ganhar. Participar é importante, formar jovens para a vida é extremamente importante, mas se de quando em vez vier um título, melhor ainda, e a verdade é que... É a cereja no topo do bolo, como se costuma dizer. É verdade, e no município de Portimão contamos com alguns títulos alcançados pelos nossos clubes. O Portimonense, por exemplo, foi campeão da 2ª Liga em futebol não há muitos anos, e outras coletividades têm alcançado registros significativos. O Jejups, por exemplo, tem mais de 30 títulos nos campeonatos do Algarve, nos diversos escalões, o que diz bem da qualidade do trabalho que ali se desenvolve. E a mensagem é essa, de agradecimento ao esforço de todos aqueles que, ao longo destes 100 anos, deram o melhor de si ao futebol e também nas últimas décadas ao futsal, e enaltecer esse empenho, essa vontade, esse esforço, e deixar uma palavra aos jovens para que pratiquem desporto, aproveitem as condições que os clubes de Portimão oferecem. Agora mesmo, nos terrenos doados ao Portimonense pelo Major David Neto, está a crescer um novo sintético, portanto o Portimonense vai dispor de melhores condições para a prática do futebol juvenil. Esta temporada também regressou o futebol feminino com uma equipa de sub-13 do Portimonense, e portanto isto são tudo sinais encorajadores, sinais que demonstram uma grande vitalidade dos nossos clubes, e esperemos que os 100 anos que aí vêm, depois destes primeiros 100, sejam repletos de conquistas, de participação, de atividade, porque o futebol é mesmo isso, é algo dinâmico em que a participação de todos é importante para que o desporto atinja a sua finalidade maior,
que é formar seres humanos ou ajudar a formar seres humanos. Sem dúvida. Enquanto esses jovens estão na prática desportiva, aprendem valores como a entreajuda, o companheirismo, enfim, uma série deles, e estão longe de outros vícios que a sociedade, infelizmente, lhes oferece. Obrigado, Armando Alves, pela tua colaboração. Um grande abraço e até à próxima. Muito obrigado. Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM.